Você quer se sentir confiante e preparado para atender um paciente nessa situação em exames de urgência e emergência? Se você tem dificuldade, eu tenho uma grande novidade para você. O Superolão de exames de urgência e emergência em exames radiológicos, onde você vai aprender novas habilidades, adquirir mais conhecimentos e, mais importante, adquirir confiança e também segurança na hora de realizar e atender um paciente nessa situação. Então não perca mais tempo se sentindo inseguro ou até mesmo despreparado para uma situação como essa. Se inscreva agora mesmo no Superolão de Exames de Urgência e Emergência e tenha confiança em qualquer situação, independentemente se o exame é no setor ou fora do setor de radiologia. Então não perca tempo e invista hoje no seu futuro. Acesse já o site do Radiologando e se inscreva agora mesmo para o aulão. Eu te aguardo lá! E aí, pessoal do Radiologando, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje ele é muito esclarecedor, pois tenho certeza que vai te ajudar em algum momento. Você já precisou realizar algum exame de radiografia ou você precisou ali realizar algum procedimento e teve que pedir para o paciente tirar a roupa ou até mesmo o paciente disse que não tinha nada e quando você foi ver ali na imagem tinha ali algum corpo estranho, algum artefato? Pois bem, a dúvida é, o paciente ao realizar o exame, ele sempre precisa tirar a roupa para poder realizar a radiografia? Seja de tórax, de pelve, de coluna, de abdômen? Como é que fica essa questão? É exatamente isso que eu quero discutir com vocês hoje. Então, seja bem-vindo ao Radiologando, o seu canal de radiologia. E se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve e ativa as notificações para não perder nenhum vídeo. E claro, já vai deixando o like aí para poder ajudar ainda mais aqui o nosso trabalho. Lembrando também que você pode seguir lá no Instagram, tanto no @radiologando, bem como no @igorgilprof. Vai lá para você ficar por dentro das novidades, dicas e muito mais. Agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo? Para realizar um exame de radiografia, não basta simplesmente posicionar o paciente e fazer o disparo dos raios-x. É muito importante com que haja ali um passo anterior, que é exatamente conhecido como a anamnese. A anamnese é um conjunto de perguntas que o técnico pode fazer para poder realizar o procedimento, para que ele saiba exatamente qual é a finalidade daquele exame. Afinal de contas, existem diversas hipóteses pelo qual o técnico pode realizar o exame, seja uma luxação, seja uma pós-cirurgia, seja um exame para cirurgia, enfim, o que quer que seja. É muito importante com que o técnico tenha ali a consciência e também dê a importância devida para a anamnese, até mesmo para evitar a repetição de exame. A repetição de exame ocorre geralmente quando o paciente ele mexe ou se movimenta durante a exposição, ou até mesmo quando há alguma inconformidade com a imagem produzida. E uma dessas inconformidades é exatamente a quantidade de corpo estranho que pode ser apresentado em um exame radiográfico. E que tipo de corpo estranho seria esse, professor? Bom, antes de eu falar o que seria corpo estranho, é muito importante com que você entenda a diferença entre corpo estranho e artefato. Inclusive, aqui no canal tem um vídeo onde eu explico melhor sobre isso. A princípio, corpo estranho é qualquer coisa, qualquer adorno, qualquer objeto que possa surgir na radiografia ou no exame radiológico que não faz parte do corpo do paciente ou não está dentro do paciente, tá bem? Ou seja, é um relógio, é um colar, é algum adorno, algum enfeite na blusa, na calça, na bermuda, enfim. É tudo aquilo que a gente sabe e consegue identificar o objeto, mas que não está no corpo do paciente, está por fora. Diferentemente do artefato, que geralmente são causados por manchas, riscos ou até mesmo ali energia eletrostática, enfim. O artefato não é em si um objeto com a forma bem definida, não. Artefato é um artefato de imagem que se apresenta de qualquer jeito. O corpo estranho, não. A gente consegue identificar quando é um brinco, um piercing ou qualquer outro tipo de objeto que a gente sabe que está ou na roupa do paciente ou então está na sua pele. E daí resultado, muitas vezes é importante com que o técnico ele possa observar isso e pedir-lhe, no caso, para o paciente, para que ele possa remover esse adorno. Tá, professor, mas e quando esse adorno está na blusa? O que você faz? Bom, a gente pede então para o paciente retirar a blusa. E o paciente vai ficar sem blusa?
Não. Para isso, o paciente ele vai receber uma bata, que essa bata ela pode ter diversas cores, pode ser uma bata branca, uma bata azul, uma bata preta, enfim, para que ele possa realizar o exame. Muitas vezes, quando a gente vai realizar um exame radiológico, a gente tem que prestar atenção nisso e sempre lembrar de perguntar ao paciente se ele tem algum colar, algum piercing, algum relógio, alguma pulseira, alguma coisa que possa estar ali, né, mascarada e você não está vendo. Pois ao realizar o registro da imagem, se esse corpo estranho aparecer na imagem, primeiro, que entra em conformidade com a qualidade da imagem e, sobretudo, pode interferir também no diagnóstico a ser dado a partir daquela imagem. Por isso que a gente tem que repetir o exame. E a repetição de exame acaba acarretando em uma nova dose de exposição no paciente. E por isso a gente tem que certificar e garantir com que o paciente dê a certeza de que ele não esteja ali com nenhum tipo de adorno, com nenhum tipo de objeto que possa vir gerar um corpo estranho na radiografia. Geralmente em exames de estruturas, né, membro superior ou membro inferior, raramente tem a presença de corpo estranho. É muito mais comum ser voltado para a região do crânio, tórax e abdômen, que é geralmente onde a roupa ela vai cobrir mais a relação ali em relação ao corpo, né? E aí, resultado, a gente precisa exatamente estar atento a isso. E caso haja necessidade, pedir para o paciente remover, né, tirar essa roupa ou esse adorno, e então oferecer ali a bata para que o exame possa ser realizado. Aí você pode estar se perguntando, mas professor, eu já fui fazer algum exame e o técnico não pediu para eu tirar nada. Bom, talvez ele tenha julgado que baseado na situação, baseado no exame, não haveria necessidade. Lembrando que o que eu estou falando aqui é sobre a técnica radiográfica. Existem outras técnicas da radiologia, como densitometria, tomografia, ressonância, mamografia, que também exige ali a necessidade da remoção de alguns metais ou até mesmo alguns outros adornos que possivelmente possam impactar durante a realização ou até mesmo na qualidade da imagem. Outra dúvida também bastante importante é que, será que os plásticos também saem na radiografia? E a resposta é sim. Em alguns casos, não todos. Pode existir a presença, né, da formação exatamente desse objeto, mesmo sendo de plástico. Eu, inclusive, mesmo já realizei diversos exames radiográficos onde o botão da camisa do paciente era de plástico, mas na hora que eu realizei o exame, o botão ele foi projetado no exame. Ou seja, para você evitar e não arriscar ter que realizar ou repetir novamente seu exame, é mais importante, mesmo que demore um pouquinho mais, você já pede para o paciente trocar de roupa. Porque assim, você elimina de uma vez qualquer hipótese, né, qualquer chance ali de ter que repetir o exame por conta da presença de corpo estranho. E principalmente, como eu falei, o corpo estranho ele pode interferir na qualidade não só da imagem, mas também interferir no diagnóstico. E isso é muito importante. Agora me conta aqui, quantas vezes você precisou fazer ali um exame de radiografia e saiu aquele corpo estranho ou aquele artefato e teve que repetir o exame? Pois é, acontece com bastante frequência. Ou até mesmo, como já aconteceu comigo, de eu perguntar, reafirmar com o paciente, você realmente não tem nada? Nada. Quando faz a exposição, tá lá o adorno, um colar, um transilim, enfim. Então é muito importante que a gente, de fato, garanta com que a execução ela seja sempre a melhor possível. Não só para a gente, mas também para o paciente. E aí, surgiu alguma dúvida, alguma pergunta ou teve alguma curiosidade? Deixa aqui nos comentários que eu ou a equipe do Radiologando vai te responder, tá certo? Não esqueça também de seguir lá no Instagram, @radiologando e @gojuprof. E se você quiser ficar por dentro das novidades da radiologia, cursos e aulas, acesse lá o site do Radiologando. É muito simples, radiologando.com.br. O link está na descrição. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Eu encontro com você então no próximo vídeo, na próxima live ou quem sabe na próxima postagem. Bons estudos e até a próxima. Valeu!